Cash. Ref. Uno. Jad. Né? Zed. Bim. Tá. Koyo, né? Ayat. Zed. Estou apresentando essa instalação aqui no, nesse festival importante que é o Vídeo Brasil, com o nome de Deslocar. Tem trabalho aqui de 2000, eu penso, até 2015. Fiquei meio ansiosa como que seria essa montagem, né, de reunir tudo isso aqui. E o trabalho ele é muito orgânico e tem muito movimento. Eu lembro muito de dança quando eu faço esse trabalho. Tecidos, roupas, eu gosto de trabalhar com roupas vindas de outras pessoas, porque como eu gosto muito do movimento, a roupa já tem a história e já tem o movimento da pessoa, né? Porque quando você compra uma roupa, aquela roupa vai adaptando no seu corpo. Gente que eu não conheço, sempre lembram de mim, e deixa no ateliê, deixa lá em casa. E normalmente são coisas assim, do afeto, coisa que elas não querem desfazer daquilo. Eu recebi um telefonema de uma senhora falando que tinha um vestido de noiva com mais de 50 anos, que estava guardado. Se eu receberia aquele material. Eu perguntei, como? Mas eu... Não tem custo. É seu, você faça o que você quiser com ele. Então é dessa forma que o trabalho chega. Então eu sinto responsável por cada tecido, por cada material que eu recebo. Eu recebi uma história dela. Quando o trabalho concluído, a história vai ser minha, vai ser outra história. A pessoa que vê o trabalho, ela vai encontrar um pouco da história dela. Então eu acho que o trabalho é essa construção de histórias e de vida. E de tempo.